No último vídeo eu compartilhei com vocês todos os detalhes da minha gestação ectópica e é claro que diante de uma situação tão traumática como essa, a gente sempre tira alguns aprendizados e é isso que eu quero compartilhar no vídeo de hoje. No último vídeo eu já expliquei nos mínimos detalhes tudo o que aconteceu comigo nessas últimas semanas, nesse último mês, e eu tô deixando o link aqui em cima pra você que não assistiu ainda esse último vídeo. Então, se você tiver curiosidade, se você quiser entender mais detalhes, é só clicar aqui nos cards quando esse vídeo aqui acabar. Nesse vídeo de hoje eu vou ser mais prática e vou direto ao ponto para explicar 6 lições que eu tirei desse processo que eu passei. É claro que durante um processo como esse a gente reflete muito sobre a vida e tira muitas lições, mas eu acredito que especificamente sobre isso que aconteceu, eu tirei 6 lições que foram muito importantes. Eu espero que elas possam ajudar não só outras mulheres que estão passando ou já passaram por uma gestação ectópica, como possam ajudar homens e mulheres no modo geral, porque eu acredito que a gente pode adaptar essas lições para outras áreas da nossa vida ou para outras circunstâncias da nossa vida. Então vamos direto ao ponto. E a primeira lição que eu tirei de toda essa história é: a gente não tem filhos quando quer, mas sim quando Deus quer. Creio que muitas pessoas pensam como eu pensava: vou me programar para ter filhos daqui 1 ano, ou 2, ou 5, enfim. A gente pensa que a gente pode programar exatamente quando vamos ter filhos, como se a fertilidade fosse algo que pudesse ser ligado e desligado quando a gente bem entendesse. Como se ter filhos fosse a coisa mais simples do mundo. A gente se programa para os métodos contraceptivos e pronto, mês que vem tá grávida. E não é bem assim. Quando eu comecei a pesquisar sobre gestação, eu encontrei um universo totalmente novo. E nesse universo tinham as tão famosas tentantes, que são inúmeras mulheres que anseiam por gerar uma vida há muitos anos, já enfrentaram vários abortos espontâneos, gestações ectópicas e complicações as mais diversas. Alguns casais investem todo o dinheiro que têm em tratamentos, em alguns casos, ainda assim demoram muito tempo para conseguir engravidar, isso quando conseguem. Então, a minha dica para você é que se você quer ser pai, se você quer ser mãe, não adie por adiar. Obviamente que eu não tenho o intuito de incentivar ninguém a ter filho sem que esteja preparado. A paternidade, a maternidade responsável é muito importante. Mas, como eu disse, muitas vezes a gente adia por adiar, sem motivos. Apenas porque a gente acredita que tudo estará disponível quando a gente bem entender. E não é bem assim que funciona. Como eu disse no outro vídeo, uma mulher de 30 anos como eu, saudável, sem nenhum problema de saúde, tem uma chance mensal de 18% de gravidez. E uma mulher de 35, por exemplo, tem 15%. E isso vai diminuindo, essa taxa de fertilidade vai diminuindo conforme a idade vai avançando. Então é muito importante a gente não desconsiderar esses fatores e compreender que nós não temos o total controle sobre a fertilidade. A segunda lição que eu aprendi é orar e ser grato sempre. Enfrentamos dias muito difíceis aqui em casa, de preocupação, medo, choro. E é muito tentador a gente querer assumir o papel de vítima, de injustiçado, de achar que Deus não tem visto o que a gente tem enfrentado. Às vezes até perdemos as forças para orar. Mas apesar de tudo isso, não deixe de orar para que Deus faça conforme a sua vontade. Ter contentamento e confiar em Deus não é só quando tudo vai bem, mas acima de tudo é não fugir da realidade, aceitar os momentos de sofrimento e entender que há um propósito divino em cada detalhe. A terceira lição que eu tirei de tudo isso é ser abrigo nas dificuldades. Em momentos de sofrimento, costumamos abraçar a nossa dor. E tudo que a gente quer é ficar sozinho, paralisado, contemplando essa dor. E com isso, muitas vezes esquecemos que outras pessoas também foram afetadas por essa mesma circunstância. Então, em vez da gente ficar sozinho, se um ajudar o outro, fica mais fácil atravessar essa tempestade. Houve dias aqui em casa que tanto eu quanto o Kim estávamos no chão. E o melhor que a gente pôde fazer foi oferecer abrigo um pro outro. A gente deixou de lado um pouquinho a autocomiseração para dar lugar a um sacrifício mútuo. E a quarta lição que eu aprendi é:
não desconsidere que você pode ser a exceção. Gestação ectópica, no modo geral, é raro, mas existem alguns fatores que elevam o grau de risco, como doença inflamatória pélvica, uso de DIU, ter mais de 35 anos, ser fumante, ter endometriose, enfim. Eu vou deixar um link aqui embaixo onde fala sobre todos os fatores de risco. Eu não estava em nenhum desses fatores de risco, no entanto, aconteceu comigo, porque eu não estava imune assim como ninguém está. É claro que eu não estou querendo dizer para você ficar com medo de engravidar, porque se você engravidar, você vai ter uma gestação ectópica. De jeito nenhum não é isso. De fato, a gestação ectópica, no modo geral, acontece com poucas mulheres, cerca de 2%. O que eu estou querendo dizer é que se você apresenta sintomas que podem parecer de gestação ectópica, procure um médico o quanto antes. Não descarte a possibilidade de gestação ectópica apenas por considerar que isso acontece com poucas mulheres, é muito raro e não vai ser comigo que vai acontecer. É melhor procurar um médico e não ser nada do que não procurar um médico e ser alguma coisa e depois você enfrentar problemas mais graves. A quinta lição é pesquise e estude. O médico que me acompanhava me deu assim como primeira orientação, logo na primeira consulta, não pesquisar nada no Google. E eu entendo a postura dele, porque de certa forma, a gente pode pesquisar sintomas de uma gripe no Google e seus mesmos sintomas de um câncer e a gente ficar apavorada, desesperada, achando que vai morrer. Se for dessa forma, realmente, não pesquise. Mas, com muito bom senso e muita prudência, a gente pode sim fazer pesquisas, não só no Google, como também aqui no YouTube, no Instagram, ou ler livros também, buscar livros. Porque hoje em dia muitos médicos usam essas plataformas como cartão de visita. Eles usam as redes sociais para divulgar o trabalho que eles fazem, para mostrar o método de trabalho deles. Então são informações úteis que a gente pode usar para uma análise dos sintomas que a gente tem e aí depois buscar um médico presencialmente. Jamais essa consulta online vai substituir um médico presencialmente, mas pode servir para a gente fazer alguma análise, para a gente ler alguns artigos, que são de médicos, então eles podem servir sim como uma base para a gente se apoiar. E relacionado a isso, eu já vou para a última lição. Prefira médicos experientes e, de preferência, que tenha valores parecidos com os seus. Hoje em dia, existe uma variedade enorme de profissionais em todas as áreas, cada um com um nível de experiência diferente e seguindo uma conduta diferente. Algumas situações são muito difíceis de diagnosticar. A gestação ectópica é uma delas. E um médico experiente em ultrassonografia foi crucial para que eu conseguisse identificar a tempo o que estava acontecendo comigo. Mas creio que, além da experiência e do conhecimento técnico, um fator que foi determinante para que eu conseguisse um diagnóstico certo foi os valores dos médicos que me atenderam. Eu acho triste quando um médico faz um diagnóstico baseado nas estatísticas, como se aquele paciente fosse um número, como se aquele paciente não fosse uma pessoa singular. Ele desconsidera o que é importante para aquele paciente, ele mal olha na cara do paciente, faz algumas anotações, tem uma conversa de alguns minutos e já dá uma medicação e manda o paciente para casa. Que foi o que aconteceu comigo muitas vezes durante o meu processo. Graças a Deus, os últimos dois médicos que me atenderam, que foi o ultrassonografista e o médico que me operou, tiveram condutas diferentes. Era nítido que eles estavam preocupados com o meu caso, com a singularidade do meu caso, e estavam comprometidos em me ajudar. Diferente de muitos outros médicos que eu já tinha passado, eles não tinham pressa em me avaliar. Eles realizaram cada exame com muita calma, ouviram tudo que eu tinha para relatar e me trataram de modo pessoal e não estatístico. E uma boa dica para conseguir um bom médico é você pedir indicações para amigos, familiares. Essa foi a forma que eu consegui chegar nesses médicos que me atenderam no fim das contas.
Para quem não tem um amigo ou familiar, de repente você mora numa cidade nova e não conhece ninguém, uma boa é também pedir indicação para médicos mesmo. Às vezes você já passa com um médico de uma especialidade que você gosta e confia nesse médico e precisa de uma outra especialidade. Você pode pedir para que esse médico que você já conhece indique para outra especialidade. Pode ser uma alternativa também. Então, o vídeo de hoje é esse, eu espero que vocês tenham gostado e que ele possa ser útil não só para quem sofreu gestação ectópica, mas que está enfrentando qualquer outro problema relacionado à saúde ou à paternidade e à maternidade. E espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Um grande beijo!